Boas, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo de Dofus. E hoje estamos aqui para mais um Coliseu. Temos Zubol 109, Steamer 115. Espera, isto não está a dívida. Antes que me esqueça, troféu, troféu, troféu. Troféu esquiva PM, senão vai ser uma catástrofe. Diria aqui. Quem é que joga primeiro? Não gosto muito deste mapa, para ser sincero. Olha lá, a saída foi lá para o fundo. Mas ok, não há problema. Isto agora não é preciso bufar a arpoador, é só lançar a arpoador que ela começa a bater. Isso, perfeito aí. Zona plastrão. Ah, este já vai avançar. Eu acho que. Mas este avançar é maluco. Olha lá, 12-6. Fogo. Um Upper Mago 85, 12-6. Ok, ele quer jogar agressivo. Vamos jogar agressivo. Ah, não era muito bom que ficasse aí. Mas ok. Ah, nice, olha, isto não é nada mau. Ah. Uma louca. Dois PAs. Acho que prefiro dar plastrão. Eu acho que é melhor dar plastrão, porque nós não estamos assim tão bem de vida. É melhor jogarmos com calma. Seria bom começarmos a bater. Coisa. A arpoadora não está mal posicionada, por acaso, onde quer que eles vão, levam com a arpoadora. Só se ficarem. What? Ok. Ok, muito bem. Ok. Silastro foi bem jogado. Ele não fica preso. Isso. Está muito mal. Ok, um bocadinho de dano. Tenho que matar esta louca, porque a louca vai-me fazer algum dano. 91, ele é full agilidade este. Aliás, quer dizer, full agilidade ele deve ter ganho algum. Ganhou, aliás, isto vê se já ganhou 100, 200, 300 e tal de agilidade. Ok. Se ele cons... Não, duvido que consiga matar também, já é pedir muito. Phoenix. Ok. Ah, é capaz, olha, é capaz. Matou, matou. Fuh. Ok. Que chuchu da foda. É, tenho que matar a louca, senão vai ser complicado. Aliás, pois,
Se ele metesse veneno neste Upper Mago. Depende muito onde é que a coisa vai ficar. Ok. Depende muito onde é que ela vai ficar. Menos 2 PAs. Ah, not bad isto. Ok. Acho que é assim mesmo. Bloquear o Sadida, assim ele já não mexe mais. Ainda estou com o escudo. Ok. Uff. É preciso ter cuidado com ele, que ele ainda bate um bocadinho. Mas bom. Turno 3, já tem evolução, exatamente. E uma emboscada. Acho que, exato, ficar aí, bem jogado. Agora, pau, pau e matar o gato. Será que ele mata? Eu acho que este... Ah não, ele perdeu PA, ele perdeu PA. Nice. Ok, vou ficar eu sozinho contra o Sadida, tá bem? Obrigado por me deixarem aqui todos. Uf, Jesus, mano. Eles batem muito, mano. Estes super magos são malucos, meu. Olha para isto. Ele é 85 e bate quanto? Olha para isto. Eu sei que set é que ele está a usar. Mas sim, bate imenso. Foda. Deixa ver. Groot vai-me desbufar, ok, bem jogado. Jaquil é cá. Ele vai chance. Ok, eu já volto, Sadida. Vamos matar. Vamos ficar aqui. De qualquer forma, agora temos... 3 que jogam, exato, vão jogar 2 em cima do Sadida. Mas este Upper Mago está muito forte, mano. Fogo. Ele usou o coração em quem? Ah, usou nele próprio. Okay. Ok, muito bem. Sadida provavelmente vai fugir para o outro lado. Ok. Está na altura do Upper Mago aproximar-se. Oh, ainda ganha escudo, mano. Isto é OP. O gajo ganha escudo, bate como o caraças. Pô. Não, mas a sério, esta classe faz tudo. E faz muito dano. Com poucos PAs consegue fazer muito, muito dano. E ainda tem feitiços que regeneram a vida. Ok, eu acho que vou jogar uma tortuga. Ah não, temos plastrão. Plastrão, deixa-me ver. Espera aí, o plastrão são duas casas, não é? Thank you.
Deixa-me ver se isto vai dar certo. Tartaruga 3. Quase, quase, quase. Faltava-me um quadrado. Faltava um PM para conseguir colocar a saída. Por isso é que eu chamei o Zubal de ninja, mano. Ele estava, olha, ele estava aqui. Ele começou o turno aqui e acabou aqui. Não era mal pensado. Nice. Boa. Capaz de ser uma boa ideia. Assim ele fica bem preso. Ainda por cima tenho que lastrar isto tudo. Ok, amigo. Menos 2 PAs, assim mesmo. Ele é espanhol, o senhor Runas. Olha-me. Jesus, mano, ele bateu quanto? Quer dizer, não, por acaso neste turno não bateu muito, já bateu mais. Está usado ovos turquesa. Liberação e vai para o mar, vai à frente dele. Deixa-me pensar. Acho que vou jogar full rush. Ardor. Umba. Pega lá o martelo. Não quero passar tudo. Quero ver é se ele consegue bloqueá-lo. Que assim o Runas vem aqui. Coitado do Sadida. O Sadida está a ser cercado, mano. Estamos a fazer uma caça ao Sadida. Caça ao homem. Exato. Por acaso era bom ele ter matado a coisa. Faz mal. Ah, quase. Faz mal. Boa. Menos um PA. Ele já deve ter o feitiço de travessia, não? Não, não me dê espaço, não me dê espaço. Puf, 40. Eu acho que ele devia ter ido feito uma travessia aqui e bloqueado. Por acaso, ó, fizemos aqui alguns coliseus. Não, aliás foi dois coliseus aqui com o nosso amigo Kebeb. É sempre bom o beta, você fala com outras pessoas. E ele invitou-me para fazer coliseu com ele. Portanto, aqui estamos, dois coliseus feitos com o senhor Kebeb. Ora bem. 3, 4, 5, 6. Dá. Sai daí, sai. Ah, sério, mano, sério que ela tinha que ficar aqui. Mas bom. Assim. Deixa eu ver o que é que bate mais. Isto. Não, por acaso bate mais a boliche. GG. Pronto, GG. Aí, à time, jogaram todos bem.
O Heliotrope. Eu confundo sempre o Heliotrope, mano. Isto é mesmo parecido com o Heliotrope. O Fermago jogou bastante bem. GG. Tanto menos. Ih, caramba, tanta coisa que morreu. Tanto espero que tenham gostado deste vídeo. Mais um coliseuzinho com o Zubal. Eu acho que vou mudar de classe. Vou mudar de classe agora. Tchau. Portanto, o senhor Kebab já vazou. Ok, já saí do Coliseu. Portanto, muito bem, espero que tenham gostado deste vídeo. O modo Zubal já fiz há algum tempo atrás. Está no canal a apresentação do Zubal. PVP é complicado porque lá está, eu já tinha dito no momento da apresentação, não tenho um boomerang pérfido nem um martelo da lua. O martelo da lua até que poderia conseguir, mas o boomerang pérfido é muitas vezes usado em PVP. E sobretudo o Zubal, que joga à distância, tem que ter esse feitiço. Por isso é que eu não faço muito PVP com ele. Em todo caso, espero que tenham gostado. Esta webcam nunca falha. Estou bastante satisfeito com a compra. Gastei algum dinheiro para comprar a webcam, mas acho que compensou. A webcam é bastante boa. Portanto, é isso, pessoal. Até ao próximo vídeo. Falou!